Do remédio de coceira, ele pega o remédio de coceira. Não? Ele vai na posição da peça, ele tava. Fica mais fraco, meu velho! Vou dar oito. Não toma nada? Não, tá oito, mas tô dando já quatro. Deve se criar uma barra, galera. Ele é nervoso, viu? Go Muhammad, let's go Leo! What's that? Go for the legs!